artesão. O pai dele era artesão. O avô era artesão. Aqui está o pai dele com o filho da... mostrando o artesanato pro filho da Indira Gandhi. Aqui era o presidente da Índia. Aqui o presidente da Índia e o pai dele mostrando artesanato pro presidente da Índia. A casa dele é toda decorada com coral e trabalhos feitos à mão. Ela fazia também um colar para levar para Nathdwara, para dar de presente a Nathdwara. Então nós viemos aqui para fazer o orçamento desse colar, quanto fica. Essa é a família que me convidou para tomar o desejum, breakfast. Vim com a Helenita para ela conhecer a casa dos indianos, como é que eles vivem. E estamos aqui experimentando essa novidade. I make a small film. Encontrei agora esse rapaz, ele é da Suíça. E veio da Suíça até aqui a Índia de moto. Andou 12.100 km na moto. É o bike Ducati. Ele vem numa moto Ducati, fala pouco inglês e é muito corajoso. Teve coragem de vir da Suíça até aqui de moto. Toda essa viagem andou 12.000 km. Você tá me contando aqui a aventura dele. Incrível, gente, as coisas que a gente vê na Índia. Amei. Depois eu vou lá dar uma filmada na moto que tá viajando. O cara andou 12 mil quilômetros. Louco. What's your name? Christian. Nice. You? Leo. Leo. Nice one. God save you. What's yours? Essa aqui é a Ducati do Christian. Ele veio da Suíça. Passou pelo Irã. Veio por terra da Suíça até aqui na Índia. Ele e mais um amigo. Corajoso demais esse cara. Veio da Europa até a Índia de moto, andou 12.100 km. Olha só. Tá aqui registrado. Here bring food, sleeping bag, everything you need to camp in the travel. Ferramentas, um saco de dormir, um pouco de alimento, carrega tudo aqui. Is this flag from? Da Turquia, passou pela Turquia. Que é o Egito, a bandeira. What a cylinders have the engine? How much cc? 900 cilindradas. Ducati advertising. Propaganda da Ducati. Brave man. Came from Switzerland. Yay. Congratulations. Thank you. He's brave man. God bless you. Acabamos de passar pelo primeiro portão de entrada na cidade de Jaipur. Meu amigo, para cá. Gita. Para aqui, tá aí. Para aqui, tá aí. Batendo com a areninha, tá aí. Jeku.
já escrevi nada disso. Meu amigo Parag Gitai ligou pra Nata Duara e se informou que Nata G gosta de esmeraldas. O custo de um colar de esmeralda fica em 30 mil rupias, que é correspondente a 770 dólares americanos. Estão fazendo um orçamento aqui para levar esse presente pra Sri Nata G. Jai Nata G.